Salve, salve galera! Bora para mais um vídeo aqui, galera. Edinhos Motos, Ponte Itapuana, oficina de moto, mecânica em geral, galera, peças e acessórios. Tá aqui uma motinha que a gente acabou de entrar na revisão dela. Aqui é a carenagem velha versus as novas, galera. Estão tudo embaladinho aqui pra gente estar trocando aqui agora. Ó, a velha, a nova. A velha, a nova, galera. A motinha tá lá no fundo. A gente tá fazendo aquela super revisão. A revisão top das top mesmo. E a revisão aqui é assim, galera. A gente só larga o motor no quadro mesmo. Como vocês podem ver aqui, ó. A gente vai vir tirando roda, lubrificando tudo. É aquela revisão mais top e o melhor. A gente posta no YouTube, passo a passo, de quando a gente faz uma revisão dela. É uma revisão diferenciada. Uma revisão para poucos clientes. É um pouco mais caro do que a normal, galera. Mas é aquela revisão que a gente vai fazer, que a gente vai trabalhar alguns um tempinho a mais nela. Vai ter aquela manutenção bem detalhada mesmo da oficina, galera. Da oficina não, da moto. Parte elétrica, parte mecânica, regulagem de válvula. É aquela revisão mesmo, completona mesmo. Lavagem no final. E agora a gente tá botando aquela carenagem nova. Vai ficar aí, galera. Um serviço bem top mesmo. É, você que ainda não conhece a nossa revisão top das top, tá aí um convite. É só ligar, fazer o orçamento, entrar em contato aí e vir com a gente, galera. Tá aí, ó, Bros 150 carburado, as carenagens novas ali embaixo. Ó, top mesmo, galera. Eu acho bonito essa motinha amarelinha. Aquelas carenagens tudinho ali, o cliente, o cara vai trocar, galera. Vocês podem ver que é uma carenagem tá bonita. Original da moto. Ele pintou, mas por algum motivo ele resolveu. Tem igual a parte de trás que tá mais arranhada um pouquinho. Mas na minha moto rodaria bastante tempo. Mas é uma opção do cliente, galera. A gente vai estar agora tirando aqui. A gente só botando para poder tirar uma foto mesmo. Fazer uma exibição. E vamos para montagem agora, galera. Passo a passo aqui. A parte mais importante. Fazer essa limpeza aqui. Daqui a pouco vim com a carenagem completa. Valeu, galera. É Edinhos Motos, Ponte Itapuana. Segue a gente aí. Valeu, fui.